Oi, amor. Tudo bem por aí? Oi, amor. Tudo bem sim, e você? Volta quando? Só semana que vem, por quê? Por nada, amor. Só tô com saudade. Sei. E você tá onde? Ué, onde? Tô em casa. Tem certeza? Nossa, amor, que desconfiança boba, hein? É lógico que eu tô em casa, ué. Então prova pra mim. Como? Faz o seguinte, liga o liquidificador. Tá, peraí. Ouviu? Isso aí é o liquidificador mesmo? Você tá achando que é o quê? Um gerador de motel? Fala sério, né? Não, amor, que isso, eu confio em você. Amor, dá licença agora que eu tenho que ir, porque eu tenho que pegar a estrada, tá? E semana que vem eu tô aí. Aí a gente conversa, tá bem? Beijão pra você, tchau. Tá bom então. Tchau, beijo. Atende. Oi, amor. Que é isso? Mas que demora pra atender esse celular, hein? Onde você tá? Ué, tô em casa. Tem certeza? Ai, é lógico, amor. Então liga o liquidificador pra eu ouvir. Espera aí. Ouviu, amor? Ouvi sim. Bom, eu liguei mesmo só pra falar um oi. Semana que vem tô chegando em casa, tá bom? Beijão, tchau. Então tá. Beijo, tchau. Amor, cheguei. Fala, molecada, beleza? Trouxe alguma coisa pra gente, pai? Porra, pior que não, cara. Aqui, cadê a mãe de vocês? Sei não. Sei não, pai. Pegou o liquidificador e saiu.